Tire os pés do chão e ouse sonhar com seu futuro no setor aeroporto. Entre praças, parques e conveniências, além de toda a experiência de moradia terral e um projeto de design fluido e moderno, o Aero 17. Apartamentos de 69, 91 e 109 metros quadrados, com vista livre em todas as unidades e uma arquitetura que enriquece a paisagem urbana em seu entorno, de forma autêntica, atual e autoral. No rooftop, ambientes para se inspirar, relaxar e contemplar a cidade. Celebrando a dualidade entre um bairro tradicional e arquitetura contemporânea. Com um lazer completo, onde a liberdade e a privacidade se encontram em equilíbrio perfeito. Espaços de convívio abertos e arejados, que oferecem ambientes de tranquilidade e bem-estar, com a plena sensação de acolhimento e modernidade. Seja para relaxar ao som da brisa e admirar a paisagem, ou para os momentos de diversão. Sinta a liberdade proporcionada pelos seus diferenciais funcionais, onde cada detalhe foi pensado para oferecer praticidade e qualidade de vida, tornando o seu lar um verdadeiro refúgio no coração da cidade. Aero 17, onde sua vida alça novos ares. Realização Terral Incorporadora.